Olá, boa tarde, seja muito bem-vindo ao Rede TV Astral com Valderson de Souza. Boa tarde, Boa Joyce. Boa tarde. Boa Boa tarde, tarde. Maria. Tudo bem, Maria? Tudo bem, você? Tudo bem. E vocês, internautas? Passaram bem a semana? Tiveram uma semana agradável, gostosa, com muita sorte? Enfim, estamos em uma semana já de lua crescente. Isso daí é muito importante, muito gostoso. Fala para nós, Valderson, o que significa então a lua crescente? Você já pode mandar sua pergunta, participe aqui com a gente, mandando a pergunta, nome, dia e horário de nascimento, local, o que você quer saber sobre a vida profissional, amorosa, pessoal, experiência com sonho, é alguma proteção? Falando em proteção, daqui a pouquinho nós temos uma novidade, mas deixa o Valderson falar primeiro o que nós temos na lua crescente. A crescente, Joyce, ela é sempre boa para nós iniciarmos coisas na nossa vida e nós também sentirmos pegar projetos que a gente já vem fazendo há um certo tempo e transformar e dar, vamos dizer, um novo gás, dar mais energia para aquilo dali melhorar, para aquilo crescer, para aquilo ampliar em todos os sentidos. Então, a crescente significa o quê? Que a energia está crescendo. É uma fase da lua muito usada para pessoas, por exemplo, que querem melhorar o cabelo. Então, você usa essa época de crescente e você corta seu cabelo, porque isso significa que a energia vai crescendo, ela vai ampliando, fazendo com que teu cabelo ganhe mais vitalidade. O mesmo pode ser dito também com as plantas. Então, é uma época também que você pode fazer algumas podas quando você quer que a planta cresça, que ela, enfim, tome mais vitalidade, ganhe mais vitalidade. Uma coisa muito interessante é que nós estamos com a lua em touro. Então, por mais que seja começo de ano, seja uma época muito difícil, Joyce, com muitos problemas, com pessoas brigando, nervosas, ontem foi um dia muito tenso para todo o nosso país, mas essa lua crescente significa que mesmo esse problema, mesmo essa tensão, é muito positiva, porque já são os indícios de um novo tempo, de uma nova época que nós estamos vivendo, porque nós não podemos esquecer que nós já estamos no signo de Aquário, e Aquário é o signo da nova era, o signo do futuro, o signo da coletividade. Então, todas essas crises, esses problemas aparentes que estão surgindo nesse momento, para todos nós, na sua vida, na minha vida, na vida dos nossos parentes e dos nossos vizinhos, nada mais são do que indícios para um progresso, para uma melhoria. Então, nós temos que encarar toda essa dificuldade como um momento de melhoria, de vitalidade, de crescimento para todos nós. Uma coisa muito legal, muito importante, vai acontecer, Joyce, a partir de amanhã, dia 26, porque Marte, que é o planeta do trabalho, que é o planeta mais voltado para as nossas iniciativas, para aquelas ações que precisam de coragem, precisam de disciplina, precisam até de uma certa agressividade na vida. A partir de amanhã, ele entra exatamente no signo de Sagitário. Então, já é um signo até um pouco mais interessante do que isso, Escorpião, que ele estava. Que por mais que Marte seja dono do signo de Escorpião, mas ele se torna muito agressivo. Então, até hoje, existe uma certa tendência de agressividade, de briga no ar. A partir de amanhã, nós já vamos sentir uma melhoria muito grande, principalmente na área profissional, na área jurídica e na área das viagens. Começa aí um período de 2 meses excelentes para viagens, para ações que envolvem advogados, justiça, tribunais, ações que vão beneficiar muitas pessoas. E também, você que está procurando um emprego, você vai sentir que a partir de amanhã as portas estarão mais abertas e as oportunidades estarão mais disponíveis.
Que notícia boa, Valderson. Olha só como é interessante isso. Eu conheço uma pessoa que passou a semana toda apreensiva, porque teve um resultado muito positivo no início, depois não teve logo um resultado como gostaria que tivesse, a coisa meio que parou. Então, quem sabe amanhã tem respostas positivas. Eu acredito que sim. Eu acredito que sim. Porque a entrada de Marte, do signo de Sagitário, permitirá que todas as pessoas se tornem mais estratégicas. Então, mesmo nas áreas de trabalho, nas áreas, vamos dizer, de recrutamento, as pessoas que trabalham lá dentro, elas também vão conseguir identificar nos candidatos outras qualidades, outros objetivos, que não aqueles imediatos para, vamos dizer, tapar um buraco, fechar uma lacuna ou resolver um problema setorizado. Não, vamos agora investir em coisas a mais longo prazo. Eu posso dizer uma dica também muito importante. O signo de Sagitário é o signo que envolve viajar, envolve em outros lugares, outras cidades, outros bairros. Então, você que procura emprego, longe de casa, numa cidade vizinha, num estado vizinho, você pode encontrar essa oportunidade que você está procurando tanto. Então, fique atento. Que bom, muita gente aqui conosco, Fabiano, Semira, César, Cícera, Lemarques, daqui a pouquinho nós vamos já começar a responder as perguntas. E tem muita gente aqui já ansioso, querendo saber o signo. O signo, durante a live, o Valderson vai dar sempre três dicas, vai fazer três previsões, para o final de semana e para a próxima semana. E hoje, o que você trouxe também para os signos, que é uma coisa que preocupa tanta gente, todo mundo pergunta muito aqui. É verdade, Joyce. Durante todo o mês de dezembro, durante todo o mês de janeiro, muitas pessoas me procuraram, a gente ainda está em janeiro, né? Hoje é aniversário de São Paulo. Enfim, muita gente me procurou, dizendo assim, olha, eu estou querendo dar um presente, mas eu gostaria que, eu não estou com muito dinheiro, eu quero dar um presente que seja significativo para essa pessoa e que possa trazer boas energias, possa trazer uma boa vibração para ela. Então, eu lembrei que existe uma relação direta entre signos e amuletos. Esses amuletos, ou talismãs, nós podemos encontrar de várias maneiras, desde o objeto em si, até sob forma de uma bijuteria, de uma joia, de uma estampa que pode estar numa camiseta, pode ser um botão, um broche, pode ser uma tatuagem que você faça, pode ser um piercing que você coloque em algum lugar. Enfim, existem muitas maneiras de nós colocarmos boas energias, trazermos boas coisas para nós, de acordo com o signo que a gente tem. Por exemplo, você que é do signo de Áries. Áries é um signo muito briguento, Áries é um signo muito agressivo. E às vezes, para trazer sorte, para fazer com que o ariano consiga resolver todos os problemas da vida e tenha mais oportunidades, sejam profissionais ou pessoais, é muito legal que a pessoa de Áries traga junto consigo um objeto que lembra uma pimenta. Exatamente, por que uma pimenta? Principalmente a pimenta vermelha, ela tem muito a ver com a energia do signo de Áries. Então você vai ver que você usando essa pimenta, seja a pimenta mesmo, você ter essa pimenta dedo de moça em sua casa, ou então você ter essa pimenta sob forma de um pingente, ou de um brinco, ou de um objeto que você carrega no cabelo, ou mesmo a estampa de uma camiseta, um brochinho e tal, isso vai trazer para você de Áries sempre uma oportunidade. Aí você pode dizer assim, ah, mas eu não gosto de pimenta e tal. Um prego, se for um prego de aço ou se for um prego de ferro, melhor ainda, porque o aço e o ferro são as energias metálicas que têm a ver com o signo de Áries. E normalmente esse prego vai servir para canalizar sua energia de agressividade, de nervosismo, para um ponto terra, para baixo, fazendo com que você fique bem mais tranquilo. Já você, que é do signo de Touro, já é mais importante você de Touro, por exemplo, você ter um trevo de quatro folhas. Esse trevo de quatro folhas, às vezes é difícil você tê-lo plantado em casa real, mas é muito comum hoje a gente encontrar esse trevo seco, desidratado, às vezes até plastificado numa espécie de um cartãozinho que você pode carregar da sua bolsa, na carteira, no teu bolso, na mochila. Às vezes uma tatu de um trevo de quatro folhas é uma coisa bonita e tem muita joia, tem muita bijuteria que usa o tema trevo de quatro folhas para trazer sorte para pessoas de Touro. Agora, uma outra peça que traz muita sorte para os taurinos é um Buda.
Não importa o tamanho dele, não importa se essa imagem do senhor Buda seja de metal, seja de madeira, seja de cerâmica, mas a imagem de Buda, Buda foi o avatar do signo de touro. Então, ter o Buda em cima de um pano bonitinho, um pano todo trabalhado, ou então um pires com arroz em volta, isso vai fazer com que você de touro tenha sempre dinheiro, tenha sempre oportunidades em sua casa. Você não é preciso ser budista, isso pode ser um objeto de decoração e nem é preciso ser visível. Você pode deixar isso guardado no teu quarto, no teu escritório. O importante é que você tenha e que você, pelo menos uma vez ao dia, você troque energias com essa imagem. Já você, do signo de Gêmeos, uma coisa muito legal para você ter é aquele símbolo chinês do yin e do yang, do preto e do branco. O yin yang é hoje um símbolo muito conhecido, principalmente por causa das escolas de Kung Fu, das escolas de Tai Chi Chuan, enfim, por essa maciça presença chinesa cada vez maior aqui no Brasil. Agora, é um símbolo do equilíbrio das forças que existem no universo, do bem e do mal. Em toda a luz existe um ponto de escuridão, em toda a escuridão existe um ponto de luz. E essas energias se equilibram. Então é muito legal você de Gêmeos ter um yin yang com você. Às vezes tem capa de celular que tem o yin yang, tem um, sabe, isso daí está estampado em vários lugares. Isso é muito fácil. Ou então, sabe aquele sino de ventos? Que quando bate o vento, faz barulho, ele pode ser de bambu, ele pode ser de metal, pode ser de vidro, tem de várias formas. Esse sino de vento também é um amuleto muito positivo para as pessoas do signo de Gêmeos, principalmente para jogar a ansiedade, a energia negativa fora. Então, para esses três signos, Joyce, está aí as dicas de amuletos, de coisas que eles podem ter em casa para trazer boa vibração, para abrir as portas, para eles serem felizes. Tem gente de Sagitário, Libra, Escorpião querendo saber quais são os amuletos. Fica aqui ligadinho com a gente que daqui a pouco o Valderson vai dar para todos os amuletos de todos os signos. Vamos começar a responder as perguntas, Valderson? Vamos Tem lá. Muita coisa chegando aqui. Maria, manda uma pergunta aí para o Valderson. Vamos lá. A Glauci Cristina, ela é do dia 1º de novembro de 78. Ok. Ela quer saber se vai conseguir um emprego com carteira registrada. Olha, Gláucia, você que é de Escorpião, eu acredito que você vai ter grandes chances de arrumar esse emprego, sim, este ano, de carteira assinada, porque Júpiter, que é o planeta da justiça, que é o planeta da prosperidade, está passeando em teu signo até o mês de outubro. Fique muito atenta, porque quando chegar o mês de abril, você terá as melhores oportunidades para isso. Vá procurando direitinho, com muita sorte, principalmente às quintas-feiras. E nesse dia, não se esqueça de sempre usar uma peça de roupa azul, azul claro, azul, não azul escuro, azul ou azul claro, para te trazer sorte, para abrir as portas e porque você vai conseguir sim. Até outubro você está aí, bonitinho, legalizada, com sorte na vida. Isso aí. O emprego é uma questão que preocupa muito, né? Olha, o Fabiano Faria, ele é de 19 de maio de 81, nasceu okay. às 5 horas da tarde, na cidade de Conquista, Minas Gerais. Ele está desempregado e quer saber o que ele pode esperar para os próximos dias, meses. Então, ele já é um taurino. Para ele, toda oportunidade de trabalho, mesmo oportunidades de vida, vão depender, neste ano, da ajuda de terceiros, quer dizer, outras pessoas que vão ter que dar essa chance para você. Não adianta você ir procurar. Então, é um ano que você terá que ficar muito atento à rede social, aos amigos que você tem, porque será por intermédio deles que você encontrará essa oportunidade que você tanto deseja para resolver a sua questão profissional. É um ano para não ficar sozinho, em nenhuma oportunidade. Mais uma pergunta, Maria. Tem que Maria. Ficar atento às parcerias, né? Porque, Sim. de repente, os amigos, alguém pode surgir com alguma proposta, é já que não só depende assim dele. Que ele vai conseguir, Joyce. Não vai ser de uma outra maneira. Uhum. Dizer assim, ah, foi ele que conseguiu por conta própria, não vai. Este ano, não. Uhum. No ano que vem, sim. Maria? A Luana, ela, no dia 16 de setembro de 93. Ok. E ela quer saber se esse ano ela vai conseguir ser mãe. Luana, olha, eu acho que você, virginiana, neste ano você tem grandes chances. Porém, eu acredito que a oportunidade maior vai acontecer a partir do mês de novembro deste ano. Porque aí o planeta Júpiter, que é responsável pela fertilidade, estará no signo de Sagitário, que para uma pessoa de virgem
constitui exatamente o eixo da fertilidade e da procriação. Então, a partir de novembro deste ano até outubro do ano que vem, você terá grandes chances de realizar esse seu grande sonho de ser mãe. Boa sorte. A Janaína quer saber se já falou de gêmeos. Amuleto para gêmeos, sim, mas a previsão daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. E você pode rever a nossa live depois, quando encerrar aqui, você rever aqui no Facebook. Fique atenta. Isso mesmo. Mais uma? Vamos lá. A Zerilda Barreto, ela é do dia 25 de setembro de 51. Ok. E ela quer se divorciar para voltar a viver. Ah, claro que você está viva. É que Libriano não consegue viver sem um parceiro, sem uma parceira. Ok, às vezes a gente precisa divorciar para conquistar a nossa liberdade, para poder viver aquela relação que a gente tanto sonha, que a gente tanto deseja. Porém, olha, até novembro deste ano, eu acho ainda um pouco difícil, porque se você fizer esse divórcio, você vai estar muito movida pela sua ansiedade e ele vai sair com melhores chances e ele vai sair mais bem resolvido que você. Eu esperava mais o final do ano para você entrar com esses papéis e, se tudo der certo, em março do ano que vem, você está resolvida, livre da sua vida. Agora, tire da cabeça essa história que você atualmente não está viva. Você está sempre viva, minha amiga. Senão você não estava lutando aí pela sua felicidade. Muda a sua cabeça, está na hora de ser feliz. Boa sorte. Regina, amuleto para aquário, você vai saber daqui a pouquinho. Sim, fica ligadinha, espera um pouquinho. Mais uma pergunta? A Socorro Alencar, ela nasceu no dia 13 de agosto de 64 e ela quer saber sobre a área da saúde dela. Socorro, você está numa área boa. O problema é que você, leonina, você precisa de vitalidade, você precisa de sentir prazer em viver. Caso contrário, sua saúde fica sempre um pouquinho mais difícil. Este ano está um pouco estranho porque você está passando por muitas dificuldades na área digestiva e você tem que olhar isso com bastante carinho, principalmente todo este primeiro semestre. No segundo semestre, depois do teu aniversário, tua saúde fica muito mais tranquila, fica muito mais estável e aí você vai poder finalmente realizar esse sonho que você tanto quer de mudar de casa, de mudar de vida, tá bom? Boa sorte. Mais uma pergunta, Maria? Pegando um gancho, você falou de touro agora há pouquinho. Vale para todos que são de touro? Tem Sim. mais uma pessoa que falou que a filha está desempregada há algum tempo. Vai depender de alguém. Para os taurinos, claro que depende de alguém, porque significa que o planeta que dá a oportunidade de você melhorar de vida, de você crescer, de você ampliar tudo aquilo que você deseja, está na mão das outras pessoas. Então, são as outras pessoas que vão lembrar de você, taurino, taurina, para colocá-los nesse trabalho que você tanto deseja. Não adianta você ir lá e bater a porta, eles vão dizer, ah, não é hora. Porém, se você se tornar necessária, necessário para eles, aí você está com as chances garantidas. Maria, mais uma pergunta? Oh, Aline Cândido, do dia 28 do 6 de 74. Ok. Ela tá com, ela quer viajar e ela quer saber se vai conseguir. Aline, 28 do 6, uma canceriana. Para câncer, as oportunidades melhores de viagem acontecem no meio do ano, na época do seu aniversário e principalmente do mês de outubro para frente. Porém, quando chegar no final do ano, você canceriano, você canceriana, estará com um acréscimo muito maior de trabalho. Então, mesmo que você tenha essa vontade de viajar, de lazer vai ser difícil. Vão surgir viagens, mas serão todas a trabalho. Ficar em casa este ano, não. Agora, esse sonho que você quer, ou ele realiza na época do teu aniversário, ou então vai ser um pouquinho mais difícil, tá bom? Boa sorte. Mais uma pergunta? Oi. A mesma Aline, ela está com uma causa na justiça, ela quer saber se vai conseguir um acordo, ela está buscando um acordo. Olha, eu acredito que sim, porque Júpiter, que é o planeta da justiça, está atualmente no signo de Escorpião, que é um signo da água, exatamente igual ao signo dela, que é câncer. Então, agora é um momento muito interessante, principalmente quando o Sol entrar no signo de Touro, 20 de abril para frente, que aí você vai sentir que a possibilidade de um acordo será muito mais viável, muito mais perfeita. Existe a possibilidade de acontecer agora, quando o Sol entrar no signo de Peixes, mas como é época de carnaval, tal, não sei se vai ser o melhor momento. Mas touro para frente, a chance acontece. Boa sorte. E por falar em justiça, a Rosângela da Penha, Eugênio, ela é de 14 de outubro de 54, okay. Está para receber uma herança desde 2014. Será que ela recebe esse ano? Libriana,
Eu acho mais fácil isso daí só acontecer daqui 2 anos. Nem 2019, mas no final de 19, começo de 20. 2020, com toda certeza, porque aí Júpiter, que é esse planeta que governa a justiça e as decisões jurídicas, ele estará no signo de Capricórnio, que favorece diretamente as pessoas do signo de Libra. E não só Libra, como os arianos também. Então, em 2020, presentes, grandes conquistas, grandes aquisições vão acontecer para Libra e para Áries. Tá certo? Então, até lá, segura as pontas. A herança é sua, ela não vai sair correndo. É só esperar que ela chegue. Infelizmente, demora muito, né? Essas coisas não são meio complicadas, não é de uma hora para outra. Joyce, a gente também precisa pensar uma coisa seguinte, que a herança, para permitir que aquilo chegue até você. Uhum. Então, herança não é uma coisa tão tranquila. Importante que não vai se perder. Não vai se perder. Isso Maria, mais uma pergunta? Vamos lá. Alcione é do dia 15 de fevereiro de 89. Ok. E ela está estudando para um concurso público. Ela quer saber se está no caminho certo, se tomou a escolha certa e se vai conseguir. Olha, minha amiga, minha irmã de signo de 15 de fevereiro. Concurso público é uma coisa muito boa. Os aquarianos, eles trabalham muito bem em instituições que, enfim, governam, administram, se voltam para a coisa pública, para o bem de todas as pessoas. O único problema é que o aquariano, ele não aguenta muito a rotina cotidiana. Então, se a rotina do trabalho para o qual você está se concursando é uma rotina mais variável, mais mutável, cheia de transformações, você vai dar certo nesse emprego. Mas se for um emprego mais metódico, mais rotineiro, disciplinado, vai ser um pouquinho difícil, você não vai aguentar muito, não. Agora, chances de passar? Sim, você tem, e agora é uma época muito boa para isso. Este ano é um ano muito bom para todo mundo de aquário. Então, aproveite. Boa sorte. Valdir, vamos para as previsões agora. Vamos. Áries, Touro e Gêmeos. São os três primeiros signos. Então, começo falando com você de Áries. Este final de semana e na próxima semana, você do signo de Áries não deve ficar sozinho em casa, não. É aquele momento de você se socializar, encontrar com as pessoas, participar de reuniões, de eventos, enfim, seja ao vivo, seja até virtualmente. Você não pode, você de Áries, ficar sozinho neste final de semana. Na próxima semana, segunda-feira, tem uma mudança muito grande no seu local de trabalho e na quarta-feira vai haver lua cheia e lua cheia de eclipse. Isso pode trazer uma grande mudança na sua família, Ariano. Então, fique bastante atento, porque quarta-feira pode ser um dia bastante tenso. Cuidado! Para você do signo de Touro, a melhor coisa a fazer neste final de semana é se recolher, ficar em casa, baixar as antenas e não criar grandes programas, não. Por quê? A Lua, que está hoje em teu signo, pede que você se recolha, que você fique um pouco mais tranquilo, que você fique um pouco mais voltado para a sua vida interior. Então, é um ótimo final de semana para meditações, para retiros espirituais e para cuidados de ordem mais metafísica. A semana começa com você preocupado com a sua área financeira. Terça-feira vai ser um dia de grandes mudanças e também de gastos inesperados dentro de casa, Touro. Fique atento, porque você pode ter despesas além daquilo que você foi previsto. Na quarta-feira, lua cheia de eclipse vai mexer muito com a sua saúde. Cuidado com a alimentação, senão você vai pagar um preço bastante alto. Já para você de Gêmeos, chegou aquele final de semana para você conhecer lugares novos, diferentes. Bairros, lugares, bares, reuniões, amigos, pessoas que você nunca conheceu na sua vida. É um momento para inovar, para você ter coragem e descobrir novos lugares, novas situações, novos momentos. A semana vai ser mais tranquila. Você vai perceber que a segunda-feira vai ser um dia de oportunidades novas no seu trabalho. Vai depender muito da sua rapidez de raciocínio para abrir espaços. E a lua cheia da quarta-feira vai fazer com que você fique muito indeciso por causa de um convite muito interessante que vai surgir. Agora, Gêmeos, se o convite é bom, se você vê que a oportunidade atende aos desejos de seu coração, coragem, mude. Caso contrário, fique tranquilo onde você está. Eu lembro sempre de um ditado que diz: às vezes é melhor um demônio conhecido do que um anjo desconhecido. Pense nisso, Gêmeos.
É isso aí. Vamos para mais algumas perguntas e daqui a pouco os amuletos para o segundo grupo de signos. Ok. A Ana Cristina Oliveira, ela é do dia 26 de setembro de 80. Ok. E ela quer saber sobre a vida profissional dela e sobre a área amorosa, porque ela está separada há 4 meses já. Pois é. São aquelas velhas coisas que a gente pode dizer. Ela, Ana, é uma libriana do dia 26. Apesar dela ser libriana, um signo totalmente voltado para o casamento, por ela ser 26, ela é muito preocupada com o lado material da vida, com o dinheiro, com os bens. E foi exatamente essa parte material da vida que fez com que ela se separasse. Então, este é um ano para você cuidar de você, cuidar do seu negócio, cuidar da sua vida, colocar em ordem sua vida financeira. O amor vai ser legal você cuidar disso só no final deste ano e no ano que vem, 19. Neste ano, cuide mais de você, tá bom? Coloque as contas em ordem e seja feliz. Você com você mesma. Boa sorte. Mais uma pergunta, Maria? A Eliane, ela é do dia 26 de agosto de 76. Okay. E quer saber se vai encontrar um amor. Liliane Virginiana querendo saber do amor. Você também é alguém que está em busca de uma pessoa, mas você quer algo seguro. 26, 2 e 6 é 8. 8 são aquelas pessoas que buscam segurança, estabilidade, principalmente segurança e estabilidade financeira. Às vezes a gente encontra alguém que é lindo e maravilhoso, mas o cara é durango. E às vezes o cara tem dinheiro, tem tudo, mas não é uma personalidade boa, não é um cara bonitão, já está meio velho, meio passado. Enfim, Liliane, pense bem, juntar as duas coisas às vezes é difícil. Veja o que é mais importante da sua vida nesse momento. Se é tranquilizar teu coração ou se é tranquilizar sua conta bancária. Se você tranquilizar teu coração, isso vai te dar energias para você resolver a questão bancária. Se você resolver a questão bancária, talvez você seja sozinha. Mas aí você vai ter dinheiro e você vai ser feliz. Então, minha amiga, cuide mais de você e atenda aos desejos do seu coração. Boa sorte. Vamos lá, mais uma pergunta. A Ana Xavier, ela é do dia 16 de julho e ela quer saber quais são os signos que combinam com dela. 16 de julho, uma canceriana. Os signos que mais combinam com você. Para namorar, aí vem aquela história. Então, vamos lá. Para casar, o melhor que combina mesmo é Capricórnio. Com Capricórnio, você vai ter sempre uma estabilidade emocional que você busca. Agora, para namorar, Escorpião. O único problema é que Escorpião é um signo que não é muito fácil de conviver com ele, porque ele não tolera nenhuma pisada de bola. Se você errar uma vez, acabou. Ele não vai te dar uma outra chance. Tudo bem, ele é bom na cama, ele é bom de sexo, ele namora muito bem, mas você de câncer quer outro tipo de segurança na vida. Agora, se você quer só sexo, não quer mais nada, aí é com peixes. Agora, eu sei que câncer quer uma vida mais estável e segura, então procura um capricorniano que todos os seus problemas se acabam, tudo se resolve. Valderson, vamos para os amuletos do segundo grupo de signos? Vamos lá, então. Falar com os amuletos você para Câncer, o único signo do zodíaco que é governado pela lua. Os cancerianos precisam ter exatamente como amuleto uma lua, a imagem de uma lua. E lua é muito fácil da gente encontrar, principalmente uma lua de prata ou então de um metal prateado. Essa lua pode ser um brinco, pode ser um pingente, pode ser um piercing, uma tatuagem, pode ser uma coisa que você põe no cabelo, pode ser uma fivela de cinto, um objeto que você pendura na tua bolsa. Enfim, a lua pode aparecer em várias maneiras na sua vida. Você pode fazer biscoitinho de lua, bolo em formato de lua. Lua é um símbolo que a maioria das pessoas gostam, se identificam, é fácil de ler em qualquer lugar do mundo. E outra coisa também que é muito boa para pessoas de câncer é um elefante. Porque o elefante, ele é estável, ele é seguro, ele simboliza a memória, ele representa a fortuna. Então, para o canceriano, para a canceriana, isso daí vai ser sempre muito legal. Vai ser sempre muito bom ele ter perto dele ou uma lua ou então um elefante. Para a pessoa do signo de leão, os leoninos, uma coisa que é muito legal, que é bem brasileira, é uma figa. Eu lembro que na minha geração, todas as crianças, quando nasciam, ganhavam uma figa pequenininha, ou de ouro, ou de prata, ou então de osso, ou então uma figa pretinha de azeviche, ou então de coral negro.
que era sempre para afastar a inveja que podia chegar para as pessoas de Leão. Os leoninos são muito brilhantes, são muito efusivos. Perdão. Então, essa figa serve exatamente para proteger os leoninos, da mesma forma que o olho grego. E o olho grego, em todo o Oriente, principalmente em Israel, na Turquia, na região do Oriente Médio, é um amuleto muito poderoso contra a inveja, contra o mal-olhado. E o leonino precisa se proteger, porque o leonino tem uma luz própria, tem um brilho próprio. As leoninas são mulheres muito fortes, são as leoas. Então, ter um olho grego é muito interessante, é muito bom. Isso vai não só proteger, como vai ampliar as oportunidades dos leoninos e das leoninas. E para os virginianos, é um outro amuleto muito forte que vai proteger todos os virginianos, é a estrela de Davi, a estrela de seis pontas, que é o símbolo do Estado de Israel. Quase todos os judeus carregam uma estrela de Davi junto de si, porque ele representa a aliança entre o homem, que é esse triângulo com a ponta para baixo, com Deus, que é esse triângulo com a ponta para cima. Então, é a união de Deus e o homem. Então, é um símbolo muito forte para os virginianos nunca esquecerem que eles são filhos de Deus. E a pomba também, o Espírito Santo, que hoje em dia está até muito na moda como um objeto decorativo. E nós temos essa pombinha, como tem joias muito bonitas no formato de pomba. Quem vai aqui para o litoral norte do estado de São Paulo, tem um artesanato muito lindo do Espírito Santo, e são peças legais que você pode ter em casa. Uma vez de Minas, eu trouxe um Espírito Santo com sementes da região, então é muito bonito. Então, você de virgem, tenha sempre ou uma estrela de Davi, ou um Espírito Santo em casa, e você vai ter sorte, prosperidade, boa saúde, e vai ser sempre feliz. Valdrisson, isso é bom falar, né? Porque as pessoas estão perguntando, qual é o meu amuleto de sorte, qual é o meu amuleto de proteção, qual é o meu amuleto para gravidez? Esse é um amuleto que serve para tudo. Para tudo. Para tudo. É como se a gente tivesse, sabe, o pronto-socorro. Uhum. Porque às vezes a pessoa fala assim, ah, eu acho maravilhoso ter uma folha de louro. Legal, mas não é para todo mundo. Sim. Uhum. É, como já aconteceu muitas vezes, de, ah, eu sei que coisas do mar protegem. Para algumas pessoas, para outras pessoas pode dar um azar danado. Por isso que é importante saber cada um o seu amuleto. Você falou, pode usar como um acessório, pode ser objeto decorativo também. Exatamente. Não tem problema, né? Você pode ter em casa, porque tem muita gente que não gosta de nada perto de si, tem alergia. Hoje em dia você pode até tatuar isso em você. Ou você pode ter uma camiseta, você pode ter um adesivo que você coloca no teu carro, que você coloca na tua moto, que você gruda na tua mochila. Tem uma camiseta, você pode bordar na tua jaqueta. Eu, às vezes, tenho uns buttons, assim, que eu coloco quando eu tenho necessidade. Agora eu já estou mais velho, já fica meio titio, meio sem graça. Mas quando eu era mais jovem, vivia carregado de coisas. E por falar em necessidade, quando a gente vai numa entrevista de emprego, vai resolver alguma coisa séria na justiça ou saúde, aí é mais interessante levar na gente mesmo. Claro, Joyce. No corpo. Porque aí a gente se sente mais confiante. Uhum. Aquilo dali é como se você tomasse um aditivo, sabe? Um energético. Aquilo dali, vamos dizer, deixa a tua aura mais luminosa, você fica muito mais receptivo, você fica mais brilhante, fica mais legal. Que bom. Vamos lá então, Maria, para mais uma pergunta. Vamos lá. A Bianca Farias falou que ela vive brigando com o namorado dela. Ela é do dia 4/5/97. Ok. E ele é do dia 19/10/89. Ela é touro e ele é libra. São dois signos muito legais, porque são dois signos regidos pelo planeta Vênus. O único problema é que ela é taurina, ela quer segurança, estabilidade, pé no chão. Ele é libriano, ele é mais idealista, ele é um signo do ar. Então, ele fica muito mais pensando em coisas que ele pode vir a ter. É um signo muito ligado com a moda, com a beleza, com, vamos dizer, com o pacote exterior. E, às vezes, despreocupa um pouco desse lado material, desse lado palpável da vida. Como se fosse quem vai pagar a conta no fim da festa. E ela é mais ligada nisso. Agora, é um signo que dá muito certo, porque são dois signos bonitos, que gostam de coisas boas da vida, que têm muito prazer e que podem ter até uma união energética muito boa. Então, parem de brigar e vivam mais felizes. Tem alguém querendo saber se touro e peixe combinam? Muito.
porque é um signo de terra e outro de água. O problema é que touro é muito materialista e peixes é muito espiritual. Então, às vezes, o peixes fica muito voltado para coisas filosóficas e o touro está lá, ó, tem que pagar o IPVA, tem que pagar o IPTU, tem que pagar o condomínio. Então, dá um certo, sabe, dá uma briga de interesses, mas é um bom casamento. Vamos lá para mais uma pergunta. A Ceicinha, ela quer saber sobre a saúde da mãe dela. A mãe dela é sagitariana e o nome dela é Keila. A Keila é a mãe. Isso, e ela fez uma cirurgia. Pois é, ela fez uma cirurgia, está se recuperando dessa cirurgia. E talvez ela tenha que fazer de novo a cirurgia. Então você está preocupada com isso daí, porque, olha, fez essa cirurgia, mas não resolveu direito. Eu acho que no começo do segundo semestre, ela vai ter que fazer de novo. E eu rezava muito, com muita fé, pedindo muito auxílio para Nossa Senhora da Saúde. Dia 2 de fevereiro, reze muito para Nossa Senhora da Saúde, pedindo saúde para a dona Keila, para sua mãe, porque essa segunda cirurgia pode ser bem pesadinha. E a sua mãe precisa de energia extra, de muito apoio para ela se recuperar, porque não está na hora dela ir embora. Então depende muito do seu amor por ela, tá bom? Reze bastante. Boa sorte. Amuleto para Sagitário daqui a pouquinho. Vamos para as previsões? Vamos. Câncer, Leão e Virgem. Para os cancerianos, este final de semana vai ser muito legal para você ganhar dinheiro. Sabe aquelas atividades que acontecem de final de semana, tipo feira, evento, bazar, flash mob, lugares que juntam muitas pessoas e que você pode ir lá e levar as coisinhas que você faz, as coisinhas que você desenvolve com você mesma, então você pode ganhar um dinheiro extra. E também vai ser um final de semana muito legal para você de câncer, aprender um curso novo, aprender uma oportunidade nova para você melhorar seus rendimentos na vida. O final de semana vai ter uma terça-feira muito mágica, com oportunidades legais, amigas vão te trazer notícias que vão deixar você muito feliz. E a quarta-feira, que é a lua cheia, vai mexer muito com o seu humor. E se você souber aproveitar os sonhos, as intuições, você pode ganhar muito dinheiro, canceriano. Aproveite as intuições que você tiver quarta-feira, que é o dia de eclipse, dia de sorte grande para você de câncer. Para os leoninos, vai ser uma semana muito tensa na área da comunicação. Já sábado já vai ter um certo desencontro nas conversas, uma necessidade de viajar. Pessoas que estão longe vão te contar umas coisas, você vai se preocupar com outras. Então vai ser um final de semana um pouquinho tenso nesse sentido de conversas desencontradas, informações desencontradas. Na próxima semana, na segunda-feira, pelo menos as preocupações de saúde se resolvem diretamente. E a partir da terça, uma nova experiência da vida começa a se delinear para você do signo de Leão. Essas oportunidades não vão mudar muito aquilo que você faz na sua vida, mas serão oportunidades novas que vão deixar você feliz e vão fazer com que você conheça pessoas novas, pessoas diferentes, que vão ter um papel muito importante nos próximos 3, 5 anos da sua vida. Então fique atento, porque terça-feira e o eclipse da quarta-feira, gente nova, oportunidades novas na vida de todos os leoninos. E para os virginianos vai ser aquele final de semana maravilhoso, principalmente se você ficar na sua casa, no seu bairro, em contato com a sua família. A sorte, a fortuna, a oportunidade está em coisas que façam você, do signo de Virgem, lembrar da sua infância, fazer coisas que você gostava de fazer quando você era menina, quando você era menino, quando você tinha pouca idade. E essa mesma energia familiar, essa energia de passado, vai estar presente na sua vida na próxima semana. Na terça-feira, um encontro, um reencontro com pessoas do seu passado vai ser muito legal, porque vão te trazer oportunidades novas de vida e também chances que você acreditava que estavam completamente perdidas. Talvez até a chance de retomar um amor virginiano que você perdeu lá no teu passado. Agora, a quarta-feira e a quinta serão dias especiais. Sorte, oportunidade, tanto dentro de casa quanto no trabalho para você do signo de Virgem. Boa sorte. Isso aí, vamos para mais algumas perguntas, Maria. A Ivete Luizzi, ela é do dia 2/4 de 57 e ela quer saber se vai conseguir se aposentar esse ano.
Eu acredito que sim, Ivete. É que você, Ariana, já deu entrada nos seus papéis, mas já está desesperada para resolver isso imediatamente. Eu faria isso com mais calma, iria um pouquinho mais devagar, porque mesmo que você entre com os seus papéis agora, essa aposentadoria não sai antes de novembro. Eu iria até mais longe. Eu acho que isso daí só sai de verdade mesmo em março, abril do ano que vem. Então vai com calma, resolve tudo direitinho, entrega teus papéis, que no ano que vem tudo dá certo. Mais uma pergunta, vamos lá? A Patrícia, do dia 3/12/81, okay. Ela quer saber se um dia vai encontrar um amor verdadeiro, porque até agora ela só teve desilusão. Ô, minha sagitariana, Sagitário é um signo tão dramático, Joyce. É, são, né? Às vezes eles gostam de ópera, daquela coisa, ai, o amor verdadeiro. Aí eu te falo assim, amor, todo amor é verdadeiro. O amor deixa de ser verdadeiro quando ele deixa de tocar, quando ele deixa de mexer com o nosso coração. Então, todo amor é de verdade, você tem que aproveitar isso daí. Agora, você vai perceber que as chances melhores vão acontecer, vão estar presentes, principalmente a partir de dezembro deste ano. Porque Júpiter, que é o planeta da alegria, da prosperidade, ele vai entrar no final de outubro no signo de Sagitário, uma coisa que ele não fazia há 12 anos. Aí, em novembro, ele se estabelece e, a partir de dezembro, o amor bate na sua porta. Você faz o aniversário e aí seus sonhos irão se realizar. Tá logo aí, boa sorte. Tem uma geminiana aqui lamentando, quem entrou só agora, fica tranquila. Daqui a pouquinho a live termina e fica disponível aqui no Facebook e você vem aqui ver as previsões e também o amuleto para você ter em casa ou levar consigo mesma. É, Maria, mais uma pergunta? Sim, a Sheila Alves, ela é do dia 13/2/74. E ela quer saber se ela vai conseguir ter a casa própria dela esse ano. Ô, Sheila. 13/4, verdade. Só que no dia 13, pessoas que nasceram dia 13, normalmente as grandes conquistas da vida vêm por intermédio de herança. Seja herança pessoal, seja herança de marido, seja herança de família, seja herança até religiosa, de alguma maneira, vem por intermédio de uma herança, porque trabalha, mas tem uma certa dificuldade. Eu acho que este ano vai ser um ano muito importante para os aquarianos. Eles vão realizar grandes sonhos, coisas que eles jamais acreditavam que eles fossem realizar na vida deles. Esse sonho não é só apenas o seu sonho, como é um sonho de muita gente. Essa oportunidade acontece em outubro deste ano. Você pode mexer teus pauzinhos. Agora, eu acredito que essa chance mesmo virá na sua vida em 2021. Você pode dizer, ai, mas está muito longe. Que nada, Sheila. 3 anos passam voando. Você vê, parece que foi ontem que a Rede TV veio para cá. Já faz 10 anos. Voa. Então, olha, fique tranquila que tudo vai se resolver na sua vida. Boa sorte. Mais uma pergunta? O Dega Schaefer, ele é Sagitário com ascendente em Peixes e okay. Quer saber por que tudo dá sempre errado na vida dele. Não é que tudo dá sempre errado, Degar. Porque a história é que você é Sagitário e Peixes. São dois signos governados por Júpiter e que, no seu caso, é um signo extremamente... São influências extremamente religiosas. Então, para as coisas acontecerem do jeito como você quer na sua vida, para você ser feliz, para tudo realizar de uma maneira realmente efetiva, é muito importante que você seja um homem religioso, que você tenha uma crença, que você acredite em algo. Não importa o quê, mas você tem que acreditar em Deus, você tem que acreditar em uma força capaz de te dar energia para você acertar das coisas que você deseja. Enquanto você dizer não acredito em nada, nada funciona. Então, meu amigo, batize logo, acredite logo e faça as coisas boas acontecerem para você. Boa sorte. Valderson, quais são os amuletos para Libra, Escorpião e Sagitário? Vamos lá. Para os librianos, um amuleto que eu acho perfeito para todos vocês do signo de Libra é exatamente um coração de cristal cor-de-rosa. Um coração de cristal já vale. Se for de cristal rosa, melhor ainda. Mas esse coração de cristal, se você usar aqui na altura do coração mesmo, tem gente que fala assim, ah, mas eu não sei onde é a altura do coração. É muito fácil, você passa uma linha reta
na linha dos mamilos, tanto homens quanto mulheres possuem mamilos. Você passa uma linha horizontal no centro, onde cruza com esse osso do peito, chamado esterno, você coloca a pedra, esse coração de pedra, de cristal, exatamente nesse lugar, e você vai ver que os problemas amorosos vão se resolver, você vai brilhar muito mais. Então, um coração de cristal é maravilhoso para você de Libra. Assim como ter uma pirâmide. E a pirâmide não só vai te dar estabilidade, vai te dar força, vai abrir seus caminhos, mas para você de Libra, a pirâmide vai ter até uma outra função. Para te trazer prosperidade, vai ser muito interessante que você, libriano, tenha sempre por baixo dessa pirâmide uma nota, uma moeda, não importa o valor, deixe sempre ali. Você vai ver que nunca vai faltar dinheiro, nunca vai faltar oportunidade de trabalho para você do signo de Libra. Então, coração de cristal e uma pirâmide. Já para você de Escorpião, você ter uma mandala, seja essa mandala num prato, seja essa mandala em uma camiseta, seja essa mandala num anel, seja essa mandala numa fivela, num sapato, numa parede, em qualquer lugar vai ser um negócio espetacular, espetacular mesmo. Agora, um negócio muito legal para você de Escorpião é um olho de Horus. Esse olho aí que você vê no cantinho da tua tela, te olhando, porque esse olho já desde os egípcios significava a abertura da terceira visão. Toda pessoa do signo de Escorpião tem poderes, tem um lado meio mágico, tem um lado... A gente diz assim, cuidado com aquilo que Escorpião fala porque acontece, acontece de verdade. E quando o Escorpião adota esse olho, seja tatuado, seja bordado, seja afixado, abre essa terceira visão. Então, o escorpionino, a escorpionina, começa a enxergar a vida com muito mais poder, com muito mais capacidade, e enxergar a vida dos outros também. Por isso que tem que tomar um certo cuidado, mas que é um amuleto poderoso, é. E para os sagitarianos, um amuleto maravilhoso é exatamente uma ferradura. Seja uma ferradura mesmo de verdade, de cavalo, dessas que a gente encontra em rodeio, quando a gente vai em show sertanejo e tal, seja essas ferradurinhas mais sofisticadas, de joia mesmo. Eu lembro que a minha mãe, quando eu era garoto, ela tinha um joguinho que tinha brinco, tinha anel, tinha pulseira, que eram umas ferradurazinhas. É um negócio muito bonito que as mulheres podem usar e traz muita sorte para as pessoas de Sagitário. Assim como ter uma coruja. E coruja a gente encontra de várias maneiras. E a coruja, eu pelo menos acho um bicho muito simpático, que representa a sabedoria. Era o animal preferido do Harry Potter e da Palas Atena. Então, para os sagitarianos, é um bichinho adorável e que pode trazer muita sorte, muita magia, muita oportunidade, se você trouxer sempre junto com você. Tem os chaveiros de coruja que são uma belezinha. Então, aproveite vocês desses três signos e tragam isso junto com vocês, que vocês vão ver. Todas as chances vão surgir de uma maneira natural e muito agradável. Gêmeos, Virgem, perguntando se já foi, mas você acompanha daqui a pouquinho, no final da live. Você revê a live e você vem aqui ver qual que é o seu amuleto. Vamos para mais uma pergunta, Maria? Sim, a Neia Almeida, ela é do dia 14 de novembro de 85. Ok. E quer saber sobre a vida profissional dela, porque ela está se formando agora em técnico de enfermagem. E ela está se formando num momento ótimo, que o planeta Júpiter está exatamente no signo dela, que é Escorpião, trazendo excelentes chances. E o que é mais legal é que antes deste ano acabar, especialmente do mês de agosto para frente, você já estará trabalhando, resolvida, e no final do ano ainda vai fazer um curso de especialização que vai fazer você crescer ainda mais no seu trabalho e melhorar ainda mais seu trabalho. Parabéns, você acertou a sorte grande. Boa sorte. Vamos lá, mais uma pergunta. A Ana Caroline, ela quer saber se o signo dela e do marido dela bate. Vamos lá. Ela é do dia 31 do 5 de 92 e ele é do dia 3 do 11 de 84. Gêmeos e Escorpião. É um signo difícil. É uma combinação difícil. Gêmeos é um signo de água, que é caracterizado exatamente pela dupla personalidade. Gêmeos, eu falo que é no mínimo duas pessoas. É um monte de gente. O geminiano tem várias faces, vários nomes.
Escorpião é exatamente o contrário. É um signo único, determinado, que tem uma personalidade muito marcante e que não dá chance para ninguém. Por que surgem as dúvidas? Imagine que o geminiano sejam duas pessoas. O escorpião vem e combina uma coisa com uma pessoa. Aí, quando ele volta, já é a outra pessoa que está no lugar. E aí ele vai cobrar aquilo que ele resolveu e a pessoa diz, mas eu não fiz nada disso com você. Pronto, aí já é motivo de briga, de dificuldade. Então, fica muito difícil o relacionamento dos dois signos. Porém, o amor vence tudo, desde que haja compreensão e flexibilidade. Principalmente dele, que é do signo de Escorpião. Valdirson, vamos para as previsões. Vamos. Libra, Escorpião e Sagitário. Vamos lá. Os librianos vão ter um final de semana delicioso para namorar, amar e ser amado. Isso daí vai ser gostoso para você fazer um programa, Libra. Só você e ele, só você e ela. Não é o momento de sair para muitos lugares, para muita gente, não. E quer uma dica? Os parques estão fechados, mas os parques de diversões não. Ou então arruma um belo game que você e ela podem passar o final de semana lá jogando. E vai ser uma delícia. Vocês vão viver um final de semana como poucas vezes da vida. Bem gostoso. Na próxima semana tem sorte. Terça-feira é um dia de muita sorte, mas na quarta-feira, libriano, muito cuidado, porque a lua cheia de eclipse vai mexer com o humor do relacionamento. E você pode brigar e a coisa não dá certo. E aí terminar uma relação tão gostosa por causa da lua. Não vale a pena. Então, nesse dia, todo cuidado é pouco. Mantenha o pavio aceso e tranquilo. Para os escorpioninos, já é um final de semana bom para você cuidar do corpo, praticar esportes e para a natureza. Agora, cuidado, se você não vacinou, nada de aventuras na Mata Atlântica, nada de coisas assim onde você pode ser picado por insetos, que a gente sabe que é normal nessa época do ano que aconteça. Então, é muito melhor você partir para um bate-bola, para uma corrida, para uma ginástica, para um pilates, ou até mesmo dançar. Para você de escorpião, pode ser uma dica excelente para este final de semana. Na próxima semana, você vai ter que tomar cuidado. Na segunda-feira, você de escorpião, com o seu dinheiro, é um dia que você pode gastar além da conta. E na terça e na quarta-feira, dias bastante tensos no local de trabalho. Que é uma dica, não brigue, dê razão, sai de perto e espere esse tempo difícil passar. Na quinta-feira, tudo volta ao normal. Para os sagitarianos, é um final de semana bem social. Um final de semana para você sair, participar de festas, reuniões, e o que é mais gostoso, Sagitário, sair para comer bem, para se alimentar gostoso num lugar diferente, agradável, uma comida nova. Isso vai ser muito legal. Na próxima semana, o relacionamento vai ficar tenso. Exatamente na segunda-feira e na quarta-feira, que é um dia de lua cheia de eclipse. Então, seu relacionamento, e não é só marido e mulher, não. Relacionamento, parcerias até de trabalho, seu sócio de firma, pessoa que trabalha junto com você, os ânimos estarão muito esquentados e vocês podem brigar feio. Então, muito cuidado. Quinta-feira o astral melhora porque entra um dinheiro novo e você vai ficar bastante feliz. Daqui a pouco eu falo com Capricórnio, Aquário e Peixes. Valdirson, por favor, responda a Janaína Pamela, que é a quarta live que ela acompanha e não consegue responder. Janaína Pamela, qual que é a sua pergunta? Janaína, é tanta pergunta que é difícil para a gente conseguir separar aqui, mas hoje o Valdirson vai responder. Ela é de 5/6/94, Porto Velho. Gêmeos. E ela foi demitida, e era o que ela queria, só que ela quer saber agora, o que você pode falar para ela? Calma, descanse, fique tranquila, porque agora não é momento de fazer nada. Aproveite, você quis ser demitida, fique tranquila, espere este período passar. Quando chegar perto do teu aniversário, você já estará com dois trabalhos em vista. Você vai escolher um que é mais perto de sua casa, vai ser um trabalho melhor. O salário não vai ser grande coisa no começo, não. Mas depois de 3 meses, dá uma melhorada e no final do ano você vai descobrir que foi a melhor coisa que você fez na sua vida. Viu? Tá respondido. Fique tranquila. Aproveite esses meses de férias agora. Muita gente aqui, a Márcia, a Ingrid Severina, Maju, Tamara, De Rocha. É muita gente participando, muita pergunta. Que bom, que bom, que bom. É porque a resposta de um pode ajudar o outro também. É verdade. Vamos lá, Maria. Mais uma pergunta? A pergunta é da Júlia. Ela nasceu no dia 28/4/2000.
Ano passado, ela tentou fazer uma cirurgia, mas ela não conseguiu. Ela quer saber se esse ano vai acontecer. Este ano é possível, porque Júpiter está no signo de Touro, que é o oposto do seu. Mas a minha intuição diz que se essa cirurgia não é uma coisa, vamos dizer, de extrema urgência, isso só vai acontecer no final do ano, começo do ano que vem. Não adianta você querer forçar a barra. Neste primeiro semestre, praticamente impossível. No segundo semestre, suas chances melhoram bastante, com uma oportunidade de 90% no final do ano, começo do ano que vem, tá bom? Fique tranquila, porque Deus é mais forte e a necessidade vem em primeiro lugar. Boa sorte. Valerson, vamos para a rodada de amuletos, os próximos signos? Então, agora eu tenho que falar dos amuletos de Capricórnio, de Aquário e de Peixes. Para os capricornianos, o melhor amuleto que você pode ter, sabe o que, que é? É uma chave velha. Sabe uma chave daquelas antigas que a gente tinha de casa e tal? Pode ser até uma chavinha pequenininha. Mas é muito interessante que você tenha uma chave dessas que você carregue junto com você. Porque isso não só vai te deixar muito mais contente, como vai abrir todas as portas, todas as oportunidades para você realizar aquelas coisas que você deseja. Agora, Capricórnio é um signo também muito ligado ao dinheiro, muito ligado aos valores, principalmente valores que vêm de outros lugares, de outras culturas. Nós estamos aqui com um probleminha de áudio, não sei se está interferindo aí no computador de vocês, está atrapalhando um pouco aqui para mim, que faz com que eu atrapalhe um pouco o meu raciocínio, mas eu vou fazer um esforço para manter o meu raciocínio e conseguir te responder direitinho e dizer os amuletos de vocês. Porque às vezes é difícil a gente querer trabalhar direito e se os colegas não colaboram. Então a gente, quando trabalha por amor, não é por contrato, fica um pouco difícil, mas a gente consegue. Então, essa moedinha antiga é muito interessante que vocês carreguem junto com você de Capricórnio, porque ela vai abrir muita porta e vai fazer com que você não tenha dificuldades financeiras na vida. Já para os aquarianos, um amuleto muito legal é um amuleto chamado Mão de Fátima. Exatamente essa mão aí que você está vendo aí, branca, toda desenhada, bonitinha, ela é uma mão principalmente para inveja. Porque quando a gente começa a fazer um trabalho direito, quando a gente começa a ter confiabilidade, respeitabilidade do público, as pessoas têm muita inveja e elas querem te derrubar de qualquer maneira. Elas querem fazer o máximo possível para você errar, para você não conseguir fazer teu trabalho direito. E às vezes você, de aquário, precisa ter determinadas coisas para você conseguir fazer teu trabalho até o fim. Por quê? Quando a energia é certa, quando a verdade é correta, as outras pessoas caem, elas vão embora. Eu sei porque eu trabalho na mídia há quase 40 anos. Então eu já vi muita gente passar, gente que teve muito poder, que teve, grande sucesso e que hoje em dia as pessoas nem lembram mais que elas existiram. E normalmente essas que gritam, que querem aparecer, a gente usa esses amuletos para afastar, para fazer com que elas fiquem mais distantes. E o Om, esse três com esse rabinho e essa coisa em cima, está escrito em sânscrito a sílaba Om, que é a sílaba que fez criar o universo. Então, esse som universal faz com que você, aquariano, tenha oportunidades na vida. É um amuleto um pouquinho mais difícil da gente encontrar, mas principalmente nas escolas de yoga, nas lojas de souvenir esotérico, a gente encontra isso daí também. E para os piscianos, para o último signo do zodíaco, um amuleto espetacular são as borboletas. E borboleta é muito fácil da gente achar. A gente encontra em todos os lugares, de todas as maneiras. Então é uma coisa muito legal. E também a cruz ansata, essa cruz egípcia, porque ela é uma cruz que não só te protege materialmente, mas protege principalmente espiritualmente. Porque as pessoas de peixes, elas pegam um carrego espiritual com muita facilidade. Então essa cruz permite que essas energias negativas difíceis não fiquem tão próximas. Então tá aí, são os amuletos dos três últimos signos. Eu vou aproveitar, Joyce, e já vou dar as previsões também dos três últimos signos, porque eu sei que vocês estão aí desesperados de vontade de saber.
Então, porque aí a gente já libera aqui o estúdio e as outras pessoas que estão aí querendo trabalhar, Valdir, também deixa eu só pedir licença, estou tentando falar com o portal. Peço para alguém do portal, por favor, entrar em contato com a técnica. Está vazando o áudio da TV. É a TV que está ao vivo. Eu tentei baixar aqui, mas não consegui. Tem que ir ver lá na técnica, então. Por favor, tá alguém pode difícil, pedir. Está interferindo tá muito aqui. Difícil daqui a pouco aqui a gente vai ter trabalhar. Reclamações aqui dos nossos internautas. Pedimos desculpas. Então, olha, a gente vai... Eu já começo a falar com você do signo de Capricórnio. Para os capricornianos, este final de semana vai ser muito legal... Porque vocês vão não só mudar os planos, mas vocês vão poder resolver uma série de coisas muito boas na sua vida. Coisas que estão aí pendentes há muito tempo e que você acreditava que você não ia conseguir, mas já no sábado você resolve isso e na próxima semana você também resolve isso. Segunda-feira vai ser um dia muito legal para isso daí. E o que vai ser mais interessante, na terça-feira, um problema de trabalho que vem atrapalhando sua vida, capricorniano, vai resolver definitivamente. E sabe aquela resposta que você estava querendo há muito tempo? Ela vai chegar agora, vai chegar mesmo. Então, quarta-feira, aproveite essa lua cheia de eclipse, porque ela chega e resolve todas as suas histórias. Para os aquarianos, finalmente, Vênus, o planeta do amor e da beleza, entrou no nosso signo. Isso daí faz com que a gente fique muito mais animado, que a gente fique muito mais energizado, fique muito mais contente, muito mais feliz. Então, a grande dica para Aquário é, neste final de semana, fazer uma viagem, ir conhecer lugares novos, diferentes, que vai fazer com que você se divirta com muito mais qualidade, com muito mais disposição na sua vida. Na próxima semana, terça-feira, vai ser um dia interessante, porque notícias de muito longe chegam e melhoram muito seu astral aquariano, muito mesmo. E na quarta-feira, essa lua cheia vai mexer muito forte, porque a lua estará no signo, o sol está em aquário, então isso vai representar um momento de brilho, de muita realização na vida dos aquarianos. Então aproveite, porque quarta-feira vai ser um dia histórico. E para você de peixes, este final de semana vai ser ótimo para você sair, brincar, socializar, encontrar com todas as pessoas, coisas que os piscianos não gostam muito de fazer, mas chegou a hora de você realmente sair da toca, sair da casca. Agora, peixes, uma coisa importante, não deixe de lado sua vida espiritual. Então, segunda-feira vai ser um dia muito legal para você cuidar dessa parte espiritual e tanto na terça quanto na quinta-feira da próxima semana, seria muito interessante você cuidar um pouco da tua saúde. Se você está sentindo que alguma coisa do teu metabolismo, do teu corpo, não está funcionando direito, não fique preocupado, não. Vai atrás de um profissional e cuide-se, porque a gente precisa estar com a saúde em ordem para a vida acontecer de uma maneira realmente feliz. De um modo geral, nós estamos com uma semana muito tensa. São aspectos muito difíceis no céu, que atrapalharam todos os signos. A gente viu uma série de acidentes na emissora mesmo. Ontem teve aqui uma coisa difícil, o julgamento do ex-presidente, que mexeu com os ânimos de todos os brasileiros. E essa energia complicada, ela ainda se mantém até terça-feira. Na quarta-feira, com o eclipse da lua, esse astral muda, aí as pessoas começam a ficar um pouco mais aliviadas e tal, e a partir da quinta-feira que nós vamos viver um alívio melhor para todos os signos. Então, a minha dica para todos os signos, de um modo geral, é aproveite esse momento de astral mais pesado para cuidar de si, para cada um cuidar de si. E aí fica tudo mais tranquilo na próxima semana, a partir da quarta-feira. Boa sorte. A gente percebe um clima pesado, né, Valderson? Ontem foi um dia muito tenso, muito difícil. É. E janeiro a gente sabe que é um mês longo, mas esse, eu não sei se é impressão minha, está demorando muito mais para passar. Mas já está no fim, Joyce. Quinta-feira está aí, as coisas melhoram. Já, né, entramos em aquário, quando vem aquário já muda um pouco o astral, porque o ano começa com o sol em Capricórnio. Então sempre é uma energia muito pesada. Capricórnio é um signo que ele carrega responsabilidades muito grandes. Não vou dizer que Aquário seja um signo mais leviano, mas Aquário é um signo mais ligado ao futuro. Então ele diz: olha, gente, o que passou, passou, essa água não volta mais, vamos cuidar do futuro, porque é para lá que a gente está indo. É isso aí.
Muito obrigada pela sua participação. A gente não consegue atender a todos, responder todas as perguntas, mas, por favor, não desistam de nós. Continuem aqui, porque só o fato de compartilharem essa energia com a gente já está valendo. E as previsões para os signos acabam ajudando todo mundo de uma forma geral. Valderson, mais obrigado, uma vez, Joyce. Obrigada pela sua companhia. Obrigado, Maria. Obrigado, internautas. Sem vocês, a gente não faz nada. Então, estejam presentes. Reveja a live aqui. Até o próximo. Tchau. Tchau, tchau.